sabia da magnitude do festival, entendeu? Quando me falaram que a sala tem mais de 1000 lugares, já deu um frio na barriga. E mesmo eu acabei de ver o Doc, ele estava lotado aqui, eu já vi a estrutura, é incrível. Foi um festival muito importante por possibilitar o acesso aos filmes que vêm de outros lugares e também para possibilitar que filmes como o nosso, como Homem Dublado, possam estrear dentro de um evento grande com que atinge muito público. Foi uma atitude pioneira, assim. Eu acho que tinha que ter mais festivais igual o Balfan, que é a oportunidade de conhecer os filmes de outros países, de conhecer novos diretores, de fazer essa ponte. E apesar da gente falar línguas diferentes, a gente tem muita coisa em comum, né? E eu acho que trazer nossos vizinhos, que têm uma cultura diferente, já uma língua diferente, para a nossa vivência aqui é muito boa, porque você pode enxergar como eles enxergam, entendeu? A vida deles e recíproco, a mesma coisa da gente. Eu sempre quero conhecer a gente que está fazendo coisas interessantes, novos diretores, atores, produtores, para continuar trabalhando e conectar com a região, que é muito mais difícil do que conectar com a Europa ou com os Estados Unidos. O audiovisual do Brasil, ele está em franco desenvolvimento, né? Está num desenvolvimento que a gente nunca viu antes na história. E Santa Catarina não é diferente. A gente está sentindo aqui o reflexo disso e contribuindo para essa construção do audiovisual, para o crescimento do audiovisual brasileiro. A produção catarinense de audiovisual tem crescido muito, não só em termos quantitativos, mas especialmente em termos qualitativos. Eu acho que as linguagens têm se aprimorado, os autores começam a ter mais identidade, assim, a produzir os seus trabalhos com mais autoria, assim, né? Tem filmes que estão circulando por muitos festivais, chegando em outros países, chegando na TV, por exemplo, no Canal Brasil, e é muito legal que a produção daqui está sendo mais conhecida. Yeah.